Beleza, Sensei DC que trazendo pra vocês mais um vídeo no canal. E hoje eu vim falar aqui sobre o Costão do Santinho, aonde eu pude passar 5 dias maravilhosos no mês de setembro, entre os dias 16 a dia 21. E pra começar falando do Costão do Santinho, eu vou ter que falar da capital de Santa Catarina, que é onde reside ali. Tinha algumas dúvidas, né? Até ontem mesmo, antes de ontem, minha esposa achava que Florianópolis era só a ilha. Então eu vou mostrar pra vocês aqui, né? Vocês vão ver na tela, eu vou explicar também. E não, Florianópolis, ele tem uma parte na área continental e o restante a ilha. Claro que a maior área mesmo fica na ilha. E mesmo assim, se tratando de uma capital, a gente acha que... ainda mais eu que moro aqui próximo a BH, né? E já fui em São Paulo, a gente acha que a capital é aquela muvuca, que, meu Deus, vou ser assaltado, vou ser roubado. E, cara, você fica maravilhado com a cidade de Florianópolis. Porque você anda na rua como se estivesse andando aqui na minha cidade. Eu moro em São João del Rei, uma cidade do interior ao lado de Tiradentes. E aqui tem quase 100 mil habitantes, né, residindo na cidade. Então aqui é muito tranquilo, né? Não que porque cidade pequena seja mais tranquilo. Normalmente é, mas costuma às vezes não ser, que já foi perigoso já. Mas você pode andar tranquilo na rua com o celular, né? Eu me senti muito confortável caminhando lá, sem preocupar em estar dando a mão à minha filha o tempo todo. Maravilhoso. Desde quando você chega lá com o avião, você olha os mares, né? A ilha em si, a ilha do Campeche na saída também. Né, dá até aquele aperto no coração de ter que sair. Mas, é bonito, tem praia, tem mato, muito mato mesmo, né? Eu que saí de Minas Gerais, aqui é conhecido como ter mato, eu fiquei maravilhado, porque tem mato que eu gosto e tem praia, velho. E ainda tem essa tranquilidade, né? Tá conversando mesmo com as pessoas. É claro que eu tô falando da ilha, por isso que eu quero pontuar pra vocês essa questão, né? E mostrar pra vocês a ilha e o continente. Né? E por que que, ao menos que as pessoas falaram lá, da baixa taxa de criminalidade? É porque o único meio de você entrar e sair, ou é pela ponte, ou é avião, ou de barco. Então se você faz um assalto, alguma coisa ali, a polícia já tá te esperando na ponte ali. Né? Você não vai sair nadando, é meio difícil, né? E não vai sair de barco. Então assim, não compensa você fazer um assalto ali, sendo que não tem muito pra onde escapar, né? Então a ilha ela é bem tranquila com relação a isso. E o que separa a ilha do continente é que, como falaram, o continente ali, ele tá em expansão, né? Ele ainda dá pra você construir bastante casa. Então, assim, as casas na parte do continente até são mais baratas, né? As coisas ali na área do continente são mais em conta do que na ilha. A ilha, ela é uma área mais turística, tanto é que a questão cultural da cidade fica na ilha também, né? E a ilha do sul ao norte, ela é até bem diferenciada. Nós temos o sul onde você tem mais tranquilidade, é mais mato, o mar é mais gelado, tem mais ondas. E temos o norte onde que é o ponto turístico principal da ilha, que é onde fica o Costão do Santinho. Residido ali, né, próximo, bem à beira-mar da praia do Santinho. E o Santinho nada mais é do que um bairro, galera. Assim, fica ao lado dos ingleses, né, o bairro dos ingleses, que é onde tem as residências ali dos argentinos. E eu acho que isso aí já ficou bem pontuado. Se eu fosse falar mais aqui, eu ia ficar 10, 15 minutos para falar sobre questão de trabalho... Né? Ah, e só estão já aproveitando isso, né? Igual eu tava falando, a ilha, o ponto dela é mais turístico, tem o comércio e tudo, mas é a questão mais turística. E a parte do continente, ela tá em constante crescimento, a área de tecnologia e comercial, né? Industrial também. E as casas na ilha acabam sendo até mais caras, porque ela é protegida, né? Muitas áreas protegidas ali, você pode ver no mapa, novamente, as áreas verdes. Tem muita proteção com relação à construção, né? O meio ambiente não deixa, a Secretaria de Meio Ambiente ali,
eles não deixam você construir, fazer o que quiser. Igual aqui, minha cidade, que é meio avacalhada, os caras constroem casa até no meio da rua, né? Então lá não pode, por isso que é mais caro também. Mas a ilha é imensa e, tipo, se você for lá pra passear na cidade mesmo, na ilha ali, você tem a opção de baixo acima pra aproveitar, desde cachoeira, mato, praia, trilhas. Então é um local, a ilha é um local pra quem gosta da natureza, quem gosta de tranquilidade, né? E também tem a área central ali, onde engloba a área também norte, que tem o turismo, onde engloba um pouco a muvuca, as festas. Então, resumindo, tem... a ilha é mágica. Se você for, não sei se foi lá no Costão mesmo que eu vi, e um ponto lá eu vi que a Ilha Mágica de Santa Catarina é uma das ilhas mágicas do Brasil mesmo. Não tem como, é lindo demais, e quando você sai, você não quer sair, você quer voltar, mano. Então pode levar sua família, né? Eu achei um ambiente muito familiar mesmo. Você pode levar sua família, é tranquilo, não tem perigo de você ser abordado na rua. É só paz e amor. Bem, agora que eu já mostrei as curiosidades, né? Claro que eu já vou falando aqui que eu tô falando do ponto de vista como um turista. Alguém que saiu do meio do mato mesmo, de Minas Gerais, foi para lá em Santa Catarina, que não é nem um pouco perto. Então, vocês, se você mora em Floripa aí, tem uma visão aí já consolidada do local, quiser passar pra gente, fique à vontade. Seu comentário pode ajudar até outras pessoas que vier aqui nesse vídeo, porque pessoas vão vir nesse vídeo por interesse ao Costão do Santinho, mas também com a cidade de Florianópolis, que quando você pesquisa sobre ela, os pontos turísticos, né, são mais de 45 praias, você quer sair visitando tudo quanto é canto. Só que, como a gente vai para um resort, nós queremos aproveitar ainda mais que all inclusive, nós queremos aproveitar tudo, comer, beber, nadar, ainda mais tem piscina aquecida, tem ofurô, tem tudo, cara. Então, assim, nós queremos aproveitar o máximo ali do resort, né? Então, é bom para uma segunda oportunidade, quando eu voltar lá, ficar uns dias fora do resort para dar uma passeada, e depois eu vou pro resort viver a vida de rei. Como a gente tá falando resort, eu fiquei na Vila 10, né? Então, nós temos duas partes, temos a área internacional, onde os quartos são todos voltados para a praia, a beira-mar, e temos... as vilas, que são as chamadas de vilas açorianas, né? São as vilas portuguesas, que são lindas demais. Nossa, eu gosto mais de construção antiga. Não sei se é porque eu nasci, minha cidade é conhecida como cidade histórica, né? Floripa até tem uma partezinha lá dos açorianos, que tem construção histórica, eu vi tudo, mas eu olhei assim e falei, eu não pretendo, não tenho muito interesse em visitar, não. Porque a minha cidade, o que tem de igreja aqui, tem até ouro dentro da igreja. Tiradentes, então, né, conhecido demais aí no país todo, né, tem até o feriado de Tiradentes. Então, as vilas eu achei elas maravilhosas, achei elas mais bonitas do que a área internacional. Construção europeia, mexicana, eu acho muito bonito, cara, a arquitetura é diferenciada. E meu maior medo era dos quartos, ser pequeno, mas a gente pegou o quarto superior 1, e outro medo era a vila ficar muito longe. A vila que a gente ficou não é, ela ficou uma vila antes, próxima aos restaurantes, às áreas sociais. Fomos muito bem recebidos, quero agradecer a todos os funcionários lá do Costão, né? Pessoal, nossa, igual eu falei já de antemão, fui tratado como rei. Quase, porque só não fui carregado na carroça, né? Apesar que tem uma van, se você ficar numa vila mais longe, até mesmo se você não quiser caminhar, mas é bom caminhar porque você vai comer bastante, você pode chamar a van e a van te leva qualquer área ali dentro, né? Ainda mais que o resort é grande, ele tem, se eu não me engano, 1 milhão de metros quadrados. Então tem a área verde, e eu não vou falar muito sobre a área verde, porque a área verde eu já tenho mais costume. Aqui na minha cidade tem muita área verde para me visitar, então eu aproveitei mais os restaurantes, as piscinas, as hidromassagens, os bares, claro, né? O mar. Então eu aproveitei mais o que eu não tenho aqui aonde eu moro. E o quarto que eu fiquei, igual eu falei, o quarto superior, tem outros que são só quartos mesmo com banheiro. O que eu fiquei era um apartamento, é literalmente um apartamento, tem tudo. Vocês vão estar vendo aí, tem a cozinha com micro-ondas, lava-louça, nem eu tenho isso. Tem um frigobar, geladeira, né? Não bastava só um frigobar, tem um frigobar e geladeira. Tem uma churrasqueira, tem área de serviço com secadora, máquina. Tem a sala com televisão, sofá, tem a varanda com cadeiras, mesa. Tem o quarto com uma cama bem grande, um guarda-roupa embutido.
tem o banheiro, né? Assim, eu esqueci de falar também que tem televisão no quarto e ambos tem Sky e tudo, né? Pra quando você estiver passando mal lá de tanto comer e beber, você dá aquela assistida deitado até melhorar e voltar lá pra baixo, né? Porque é, quando você tá na vila, as vilas elas ficam mais pra cima, então é só descer. Desceu, você chegou nas áreas sociais quase tudo, na academia, no bar, no restaurante, né? E logo logo já vou falar dos restaurantes aí pra vocês. Então galera, se você está gostando do vídeo aí, já convido a você a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação, que isso aqui é o primeiro vídeo da playlist aí sobre o Costão de Santinho, e depois nós falaremos sobre a diferença aí da área internacional e da área das vilas portuguesas, e falarei um pouquinho das praias aí. Então é isso, valeu e até mais!